zona de conflito. Lembrem os fugitivos que ações têm consequências. Zona de conflito assegurada. Lançando fragmentação. Zona de conflito identificada. Cruzar. A zona de conflito está ativa. Zona de conflito controlada. Os hostis capturaram a zona de conflito. Zona de conflito assegurada. Alvo eliminado. Mandando termobárica. Os hostis estão com a zona de conflito. Zona de conflito localizada. Zona de conflito ativa. Zona de conflito controlada. Tá atirando em mim? Você tem coragem. Zona de conflito identificada. Os hostis capturaram a zona de conflito. A zona de conflito está ativa. Zona de conflito assegurada. Zona de conflito localizada. Vocês estão na frente, mas não descuidem. O pessoal do Marshall não é bobo. Zona de conflito ativa. Zona de conflito controlada. Estão com a zona de conflito. Zona de conflito assegurada. Os hostis capturaram a zona de conflito. Zona de conflito identificada. Jogando termobárica. Os hostis estão com a zona de conflito. Zona de conflito controlada. Mobilizando o DXR. Lançando termobárica.
Pacote de assalto aqui. Fiquem à vontade. Zona de conflito localizada. Jogando termobárico. Ele já estava longe. Só não tinha percebido ainda. Bom trabalho.